Galera, é, como vocês sabem aqui no nosso canal, pode parecer que a gente não fica ligado nem tá sabendo das coisas, mas geralmente no prazo máximo de um a dois dias, no máximo é difícil, mas geralmente às vezes até com quando a gente tem vídeo programado, a gente deixa aqui uma prioridade e altera o horário ali para avisar para vocês determinadas coisas, tá? Então assim, galera, é, infelizmente eu quero falar de algumas coisas aqui para vocês terem que ficar ligado e ter cuidado. Infelizmente tem alguns canais no YouTube aqui que tá te ensinando a colocar código do capiroto, como vocês já sabem, é, na marca, principalmente cinebox. Principalmente aqueles canais que te ajudavam e sobre essa marca era praticamente especialista nessas áreas, né? E geralmente não é, são só pessoas que sabem como atualizar um equipamento, quase que até vocês sabem até mais do que ele. Mas faz conteúdo no YouTube, em vez de vocês também fazer isso, que até somaria conosco aqui, que eu sempre disse a vocês aqui que vocês fazendo vídeo no YouTube ajudaria bastante, sempre trabalhando com a verdade. A gente está aqui, galera, cansado de ver alguns canais do YouTube se aproveitando de vocês. Quando não é por visualização, é por. geralmente. mentiras. Às vezes, até conteúdos tirados de terceiros. Um tempo desse teve um canal do YouTube aí que eu não vou citar o nome, que fica até inapropriado, que sempre mostra uma tela e estava pegando conteúdo de site. Entendeu? Eu até chamei a atenção, porque é extremamente proibido é, você pegar um conteúdo de um site e postar para o seu canal. É por isso que você não veio fazendo isso. Porque é conteúdo chamado direitos autorais, direito do autor. Porque se aquela pessoa teve o maior trabalho de escrever um livro, ela pode te processar, no, ela não precisa nem em acionar o YouTube, ela pode entrar com processo judicial e ali ela tirar é, ela pagar uma ela recebeu uma indenização pelos danos os danos causados pelaquela produção de conteúdo não importa que seja alternativo não interessa já no YouTube quando copia nossos vídeos a gente tem como dar strike e se ele copiar três vídeos seu, você dá três strikes ele perde o canal entendeu só você que pode dar sete dias para que a pessoa se arrependa e você pode devolver novamente o canal da pessoa quando tem conteúdo seu lá como um vídeo entendeu então assim, galera, é... tem site, tem canais maliciosos, tem sites maliciosos e é bom você sempre filtrar os canais que realmente estão aqui trazendo conteúdo para vocês. Eu não estou dizendo aqui para vocês que só o meu traz conteúdo verdadeiro, de forma alguma, entendeu, galera? Tem outros canais que também traz, mas é bom vocês nunca ficarem em um canal só, entendeu? Vocês podem ver que alguns canais, galera, do YouTube quando mostra a tela, tá? É, o que eu vou dizer... O que é mostrar a tela, Leandro? É escrevendo, é um texto. Você pode ver que aquilo ali é um, é um texto que foi copiado de um site. Por quê? Quando você utiliza ele no Word, no, no Word do, do, do computador, ele fica com as cores. E essas cores é de site. Tanto é que muitas vezes eu já cheguei a presenciar isso e vou lá no site pesquisa e realmente é, tudo que está escrito ali, a pessoa só está virando um papagaio ali e está falando e falando. Vocês pensam que é aquela pessoa que está escrevendo, mas não é. Eu quero botar na cabeça de vocês aqui, não é. Ela não está escrevendo. Aquele texto não foi escrito por você. Aquela pessoa não está sendo escrito para você. Ela só copiou aquele conteúdo de um site que é proibido, certo? Que é bom o site tomarem cuidado também de anunciar e postar ali e a falar: Cuidado, o mundo está se acabando. Os clones de não sei da onde, que marca tal e fez isso, fez aquilo, mas não fez merda nenhuma. Aquela lei já tinha sido avisada em sites, entendeu? E a pessoa pega aquele conteúdo ali produzido pelo site e coloca dentro do YouTube. Isso não pode, entendeu? Isso é extremamente proibido. Isso é questão de violação de direitos autorais. Tá? Viola principalmente o artigo de uma lei que está específica aí dos Estados Unidos, que pertence até a Google, né? É, que é uma das coisas que pertence a Google. Se eu não me engano é Copa, sei, um nomezinho assim. Entendeu, galera? De direitos autorais. Então, galera, vocês ficam espertos com esse tipo de conteúdo. Tem gente que pega do site e traz para vocês. Tá? Então não pense que aquilo ali foi escrito, está escrevendo ali para ler para vocês. Não, aquilo ali já foi pego de um site, está sendo passado para vocês. E vocês caem muito nessa. Tá? Então fica ligado. Se até aquele site trazer uma notícia falsa, a pessoa é tão leiga que vai pegar aquela notícia, vai trazer para vocês e vocês vão acabar se lascando. Entendeu? é por isso falar aqui ó com vocês cara a cara não leio o roteiro não tem escrito não tem nada aqui para ficar lendo falar aqui com vocês de boa mesmo né então assim galera tem sites também do mesmo jeito que tá pegando pessoas é, canais do youtube que tá pegando pessoas leiga e falando sobre como o, o código do Capiroto é bom como o código o código é bom para os aparelhos como o Cinebox que era um suporte antes que dava que te dava agora já não dá mais né Agora simplesmente é só falando de código, mas por quê? Porque geralmente essas pessoas não têm condição de se manter, não têm, não têm profissão de se manter. E o que é que ela faz? Ela vai procurar algum recurso. Então, geralmente, aquelas pessoas vendem código. Tanto é que pesquisando um pouco, sabe? Aí, altario, a gente otário, a oh, gente é Fulano daquele canal tal. E aí, vende código? Os caras vendem. Então, tem gente que entrega tudo, galera. Vende. Se eu tivesse vendendo código aqui para vocês, pode ter certeza. Muita gente já tinha dito. E tinha até como comprovar que realmente eu estaria vendendo código. Mas eu não trabalho com isso e nunca nem me interessei. É, eu não sei quem foi que entrou em contato comigo, cara, por ser revendedor de IPTV da, da AlfaSat. Eu disse, eu nunca fui revendedor de nada, não tenho nem tempo para isso. Entendeu, galera? Ah, até, até o bichinho aqui concordou, eu disse que não. Não tenho tempo para nada, galera. Entendeu? Então, assim, é, é complicado. Essas coisas, infelizmente a gente tem que filtrar isso aí, tem que estar tá muito alerta, entendeu? E lembrando, galera, quem fica no canal do YouTube, se liga no que eu vou dizer para vocês agora. Quem ficar no canal do YouTube, deixa eu ver que o microfone tá pegando, tá? Quem ficar no canal do YouTube dizendo que o CS não funciona HD é porque realmente ele vende código, mágico. pode ter certeza. de mágico não tem nada, né? Para quem não sabe. E vou aqui finalizar esse vídeo, galera, explicando para vocês o seguinte. Quem me pergunta sobre esse código, vou explicar para vocês. O código não, não é nada mais, nada menos do que o mesmo servidor que te presta o serviço da marca. Por exemplo, tem a Gexare. Quando a Gexare ficou o IKS expirado, não tem como voltar. Tem até essa notícia aí falsa. Como voltar o IKS? Não tem como voltar. Quando dá expirado, teu serial está no servidor. Então, lá ele diz, acabou, acabou. Não tem, não tem meio termo, Tá? Não tem meio-tempo. Se tivesse, já trazia a galera, baixa só aqui que resolve. Não tem. É no servidor da marca. Ele lê o teu aparelho na hora que tu se conecta. Por isso que a mensagem não aparece na hora. Tira do cabo pra tu ver se ele aparece. Não aparece. Agora conecta pra tu ver. Ele vai lá, manda informação pro servidor. O servidor manda uma mensagem pop-up dizendo que tá inspirado. Como é que tu vai burlar um servidor? A não ser que tu acesse com teu computador. hackeia o servidor e habilite ali o teu aparelho. Que eles vão saber e depois vão derrubar do mesmo jeito. Entendeu, galera? Então, assim, não tem, não tem solução. Deu o IKS inspirado, vai dar IKS inspirado e acabou. Não tem conversa, não tem meio termo. Isso aí é só para ganhar acesso, queridos. Não tem como trazer teu aparelho, não. Bota na cabeça. Teu aparelho caiu na lista do IKS inspirado, ou está dizendo que não tem mais suporte, entre em contato com, com a central de atendimento. Acabou. Não tem mais nada para fazer. Ou você vai pagar. Ou você vai comprar outro novo, ou você vai colocar um servidor privado. Entendeu? Então assim, galera, fique atento nessas coisas. Porque nessa época agora que muitas marcas foram abandonadas já pelo suporte, até pelo tempo dela mesmo, né? Agora é a rodo muita gente lutando aí para obter. Só que tem muita gente que está comprando um servidor privado, tem gente que coloca um mês ali já compra um novo receptor. E vocês estão certo. E todos os servidores de CS estão rodando os HDs. E vocês estão certos em comprar, galera. Para quem não sabe, a ah, mas por que tu defende o CS? Eu vou explicar, galera. Eu conheço CS desde a época desde a época das cavernas do Bravíssimo. Quando o Bravíssimo caiu, o IKS, eu botava o CS e pagava 20 reais por mês, satisfeito da vida. Satisfeito isso da vida. E sempre CS teve isso, galera. As marcas voltavam com os HDs primeiro, segundo o CS, era sempre assim. É uma coisa natural. O CS não está puxando de ninguém, não. Tanto é que as marcas caem, bloqueiam o IKS, eles estão rodando. É questão de tempo. Sempre foi assim: olha, a marca vem primeiro, o CS vem depois. A marca vem primeiro, o CS vem depois. Isso é extremamente natural. Extremamente natural. Mostra realmente que o CS não tem nada a ver com o servidor de marca. Porque se tivesse. Eles abririam na mesma hora como os HDs da marca voltasse, Mas eles demoram um tempo, quase um ano, às vezes dois, para voltar. Isso é normal. O CS sempre foi assim. Então, assim, a diferença entre um servidor código do Capeta e servidor privado é que eles não são a mesma coisa. Se você Pode desligar qualquer servidor de marca. Tem Ghost, do OLEB, qualquer um aí, de uma vez, de uma vez. Vocês vão ver que o CS continua funcionando normal. E muito pelo contrário, tem marcas que, quando fica off, para fazer vocês rodar, ela utiliza o sinal do CS de alguém que tem um servidor bom, que aguenta uma quantidade boa de pessoas, coloca ali os dados dentro do servidor e bota ele para trabalhar no teu aparelho. Então, para tá recebendo ali canais só em SD, que é do CS. E dali ele começa a mexer, fazer teste, fazer teste, enquanto isso tu tá recebendo canais, sinais de CS. É por isso que muita gente diz, pô, Leandro, meu canal os canais HDs caiu mas pelo menos caiu só. Os HDs e SDs estão tá rodando liso, mas é porque está rodando liso, porque ele simplesmente pegou um servidor do CS e recompartilhou as chaves, pagou um cara uma taxa para ter umas determinadas linhas para aguentar o contato de pessoa e transfere ali para os receptores. Entendeu? Então, galera, essa questão do código, para quem não sabe, tanto Artemis, tanto não sei o que, como não sei o que, tem uns nomes que eu nem, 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 nem procuro me lembrar, galera. Acho que, se não me engano, tem um Prime, não sei o que, né? Ah, é, o Prime Video também. Daqui a pouco é capaz de ter aí o código Deluxe, né? Que é imitando também o Extra, o Deluxe, é capaz de imitar a PSN também. Então, assim, galera, são tudo o mesmo servidor. g -share. se a g cair hoje, ele vai cair junto. Não tem isso. Travar a g vai travar junto. Bloqueio de KS vai, vai bloquear junto. Não tem conversa. E toda vez vai sair a atualização. A diferença do CS é que o que eles fazem, o que eles mexer. Tu não precisa atualizar tua teu aparelho mais nunca na tua vida. Tu colocou CS, tu não se preocupa com a coleção mais nunca na tua vida. Tem que, se, é, tem que ver os seus prós e contras. É por isso que eu sou a favor de um serviço que é mais fácil. O instalador vai na tua casa, instala os dados lá, instalou, funcionou. Teu sinal acabou-se. Vai rodar um mês se tu quiser. Se caso o sinal cair, tu paga de novo a renovação, a pessoa vai renovar teu sinal. O sinal volta automaticamente. Se quiser um ano, bota um ano também. Daqui pra lá, tu compra outro aparelho. E a gente sempre diz, deixa bem claro aqui. Cara, quiser usar, usa. Mas eu recomendo comprar um novo. Só que a gente tá numa era agora, galera. Que a gente não sabe nem como é que vai ser as marca. É capaz de lançar agora já com degustação. Entendeu? Então, queridos, fica essa dica para vocês. Fica alerta nos canais do YouTube que estão copiando o site aí. Até o nosso amigo Frei sabe disso. Já alertou já que vai tomar as providências cabíveis. E ele tem o direito de tomar as providências judiciais cabíveis. E não vai perder, porque ele já gravou o vídeo. Ele está totalmente certo. Outros site está sendo copiados, Está trazendo notícia para vocês até falsa. Então, assim, fica ligado, galera, nessas coisas, entendeu? Outra coisa também: é... se liga nessas pessoas que estão tá sempre falando mal de um serviço e colo... colocando o outro, o outro para vocês sem justificativa para isso, entendeu? Porque aqui no meu canal eu sempre fui contra realmente o código do capiroto, mas sempre deixei bem claro o que aqui ia acontecer e vocês estão vendo acontecendo. Eu disse que ia encurtar o tempo dos aparelhos, então encurtando, entendeu? Eu disse para vocês que a marca que morresse eles iam em cima e estão indo. Galera, quem diria o servidor do Sato envolvida em código? Uma das que soltou um comunicado, entendeu? Então fica esperto, galera. Fica esperto aqui no nosso canal a gente está aqui para alertar vocês e veja o que é bom. Se acontecer qualquer bloqueio agora no servidor do, do, desses códigos, vai sair, tem que sair uma atualização. Tu vai ter que esperar ainda sair uma atualização. Não vai sair na hora. Tu vai ter que esperar ela sair. CS é assim, não. Se for um bloqueio que às vezes pode acontecer, o cara vai lá ó, cinco minutos, viu? Pronto. Então o sinal já volta, cara. Vê que diferença de tecnologia. Totalmente diferente. É por isso que a gente vai pelo que é mais fácil para vocês. Porque tem gente que não sabe tá mexendo nisso, não. Imagina tu agora, bota um código do capiroto, bota a atualização. Daqui a pouco tu vai ter que ir lá de novo por causa de um bloqueio. Vai gastar teu tempo. Até instalador que mexe com isso vai, vai acabar quebrando a cara. E vai chegar sim, a hora que vai ter bloqueio bloqueio tanto no, no modo duas antenas como no modo 1 antena internet e muita gente vai encher o saco te cobrando para o sistema voltar. E tu vai se arrombar. Vai ter que ir lá instalar uma nova atualização. Quando sair uma nova atualização, vai ter que sair rodando o bairro inteiro, gastando gasolina para poder instalar. E ninguém vai te pagar de volta o valor, não. Vai querer. E rodou uma semana. Eu não tenho nada a ver com isso, não. Pague aí. Então, assim, cara, deu garantia, ó. Entendeu? Tem gente que dá três meses de garantia em receptor, três meses de garantia de suporte. Aí, ó. O bicho pega quando começa a ter bloqueio. Tá bom? E sempre num período de daqui para três meses, sempre acontece alguma coisa no sistema. Beleza, queridos? Então, vou ficando por aqui. Um forte abraço. Até o próximo vídeo. Fica ligado, galera. Estamos aqui para alertar vocês. Beleza? Tamo junto. Valeu.